Ei, pessoal, vou pegar uma isca aí, gente. Você achou uma isca aí pra nós botar um fiel? Cheguei aqui na maré agora, vim sozinho Deus hoje. Tentar aí botar o fiel, ver se pega um peixinho. Já agradecer a cada um de vocês inscritos no canal. Você que não é inscrito ainda, estiver chegando agora, seja muito bem-vindo. Se puder se inscrever, eu te agradeço. Você que já é, muito obrigado. Vamos dar luta aí. Vou botar um fiel, a maré tá enchendo já. E ver se a gente consegue acertar alguma coisa aí, valeu? Vou pegar a isca aí. Ver se acha uma isca aqui. A rapinha aqui, galera, ela é malha 10, ó. 10 centímetros, 10 milímetros, é 1,4 a malha. Só vou pegar a isca mesmo. Agradecer meu amigo Leque aí pela sapatilha, hein, Leque? Aí, galera, sapatilhazinha top, hein? Um amigo Leque pesca me deu aí, ó. Pra poder não escorregar, ó. Filé confortável. Eu parei aqui, galera, porque eu vi umas gaivotas caindo, né? Umas andorinhas do mar, como diz aí. Aí, ó. Você vê as andorinhas do mar caindo, porque elas estão aí, ó. Tá vendo? Aí é uma dica, quer pescar? Chegou na maré, diferença no inverno. Viu as gaivotas caindo? Vai em cima delas. Que é lá que tá os cardumezinhos. Pode se enganar também, pode ser miudinha. Costuma acontecer também. Ó, veio um monte agora. Você joga uma asinha pra ela, gente, aí Deus dá mais um monte pra você depois. Tempo tá nublado aqui no Espírito Santo. Já deu uma chuvinha hoje cedo, mais cedinho. Olha aí, galera, começou a chover agora, galera, não é de armar os fiel aí, ó. Não vai dar pra esperar não, tem que armar mesmo, olha uma capa braba aqui, meio improvisada aqui, ó. E vamos lá, né? Como já falei, pessoal, muito cuidado com os fiel não é brincadeira. O anzol é assim, ó, peixinho, ó. Beleza? Boa. Vamos começar o trabalho aí, com fé em Jesus Cristo, vai dar tudo certo. Tudo sempre fala, gente, larga o anzol sempre um lado e um barco pra outro, tá? Eu gosto desse vento, pessoal. Muita gente reclama do vento chorinho. Eu particularmente eu gosto. Vou
errado. Acendendo, galera. Três já. Três tiros. Sorte. Vamos ver, hein? Hoje vai ser a mesma coisa. Tá vendo, pessoal? Que o espião tá ficando pra lá, os anzol pra lá, ó. Se bater um peixe, vai correr pra lá, ó. Não tem perigo de me machucar. Entendeu? Já tento com isso aí, tá, gente? Pra não se machucar. Que arraia. Ou qualquer outro peixe, né, gente? Por grande. Pode machucar. Vocês arrastam o barco, tira ele de cima, tá? Não fica com o barco parado em cima do espião, não. Ali foi a outra pedra, você sai de cima do peixe. Pessoal, vamos lá dar uma olhada, gente. Aí já leva, gente, já deixa o facão separado, já deixa a faca, já deixa o bicheiro, tudo na prontidão. Já fica tudo certinho aqui, ó. A luva aqui em fio,
bater alguma coisa também, você já sofreu demais para agarrar nela. Aqui embaixo ela. Eu já acordo com o Ibella porque tem uma aqui. Você quer uma pela batida dela. Ó. Grava ela. Aí pessoal, a raia tá tamanho bom, tá vendo? Ó. Mas pra mim ainda vou soltar, galera. Ai meu Deus! Aí me perguntaram aí, Alexandre, você corta o esporão dela pra depois soltar? Não, pô, não posso fazer isso. Isso é covardia, pô, tô maltratando o animal. Véio. Eu já tô dando sentença de morte pra ele se eu fizer isso. A raia ali dava uns 7 quilos, galera. Mas eu soltei ela porque Deus vai me dar uma maior. E se ele não me der também, não tem problema nenhum. Essa já, ó. Essa já é boa, galera, ó. Tá dando cara do soco. Já deu pra ver o rabo dela aqui, já dá pra ver que ela é pra puxar melhor. Ó. Tem outra aqui, galera. Duas. Ó, uma agarrada na outra. Ó. Tem outra na água ali puxando. Vou jogar ela aqui e depois eu arranco. Arranco o esporão dela, porque tem outro arrastando aqui. Gente. Agarrou, que agarrou feio. Ele engoliu, gente. Usou. Você soltou uma, Deus me deu duas, olha aí, ó. Ó. Ficou pequena, eu vou soltar também. Mas parece tamanho bom, hein? Ó. Tá bem valente. É. É, galera, deu. Acho que rolou feio, hein? Aí, ó. Essa já tá melhor. Pessoal, o que eu falo? Você solta uma, Deus te dá outra. Ou outras. Deus é fiel demais, gente. Nós é que somos porteiros diante de Deus. Thank you.
Então, pessoal, eu parei aqui agora, peguei 3 arraias, né? Uma maior e 2 menores. Aí parei aqui pra limpar meus peixinhos aqui, que eu tô limpando os belezinhos aqui, ó. Aí parei primeiro, falei, vou dar uma analisada nela antes, o tamanho, que eu ainda achei que ia estar um pouco abaixo do porte que eu gosto de levar. Aí fiquei com dó e soltei as outras, entendeu? Então, a minha pescaria ainda tá sendo só aquela ali, ó. Como vocês viram aí, eu peguei 3. Soltei a primeira, peguei 4. Soltei a primeira, depois peguei essa grande, depois bateu mais 2 pequenas. Trouxe as 2 pequenas e a grande. Aí cheguei no caminho, soltei uma e agora acabei de soltar outra. Agora vou olhar de novo porque já bateu uma outra lá. Quem sabe essa é a maior, mas não tem problema, né? Só tem ela dentro do meu barco, ó. Aqui é meu material, meu balde de ferramenta, ó. Vendo? Aqui, ó. Por quê, gente? Eu não gosto de mentira, entendeu? Porque a pessoa vai falar assim, ah, tá com mentira, ó. Meus peixinhos, mais nada. Tá vendo? É isso aí. Olha aí, ó. Se quiser é uma raia boa. Bravinha ela, ó. Galera, ó. Soltamos uma pequenininha lá e a grande aí, ó. Deus deu, viu? Ah, Deus é fiel demais, gente. Você tá doido? Graças a Deus. Mas eu ainda acredito que tem uma grandona aí pra frente, viu? Pessoal, bora lá mirar, recolher e meter o pé, hein? Entendeu? Aqui, pessoal, ó, a caixa do espiel tem essa régua aqui, tá vendo? Ó? Os anzóis encaixam aqui, ó. Tem gente que coloca no isopor. Não recomendo, que o isopor retém o sal. Seu espiel apodrece logo. Aqui não, você chega em casa, mete água, o anzol tá limpinho. Beleza? Da pescaria aí, ó. 1, 2, 3, 4, fora as 3 que eu soltei, como vocês viram aí. E é isso aí. Cheguei no barraco agora. Show de bola. Parceirão lá. Esse aí tava pescando, mas a patroa dele, a dona Coisada. Dona Coisada. Come com força. Não engorda não, tá ruim de. Ah, casal 20 lá, ó. Valeu, gente. Mais uma vez agradecer a cada um de vocês aí inscrito no canal aí. Você que não é inscrito, se você puder escrever, eu te agradeço. E ativa o sininho para receber aí as notificações dos outros vídeos aí, valeu? Tamo junto aí, até a próxima. Olha lá, ó, lá ele, ó. Ah, bruto, hein? Aí gosta, hein? Top, show de bola. Tchau, obrigado!
Música.